Beleza, família, tudo bem com vocês? Hoje vou te ensinar como colocar overlay do teclado, mouse e do seu controle aí no OBS Studio, né? Então, para quem faz live, isso vai ser muito bacana. Vamos lá para o vídeo que irei mostrar todo o passo a passo. Beleza, família, estamos aqui no PC, né? Então, vamos lá. Eu vou deixar este link aqui para vocês na descrição. Vamos aqui no navegador. Eu vou deixar este link aqui na descrição, né? O input overlay. Então aqui você vai conseguir mostrar o teclado, o mouse e o controle conforme você vai apertando. Isso é muito bacana. E olha só, galera, porque o input overlay não detecta a entrada em alguns casos, né? Caso não esteja funcionando para você, ó, isso provavelmente é causado pelo aplicativo que protege suas entradas. Por vários motivos. Iniciar o OBS Studio como administrador geralmente corrige esse problema. Então, caso acontecer isso, você pode fazer isso aí, né? Beleza. Vamos clicar aqui em baixar. Você vai precisar baixar os presets, né, que são presets prontos. Você clica aqui, ó, né, para baixar o zip. E também você tem que baixar o instalador, né? Tem para Linux e para o Windows. Tanto a versão 64, que é 64 bits, e a x86, que é a 32, né? Vamos baixar aqui o instalador. Vamos salvar aqui na área de trabalho mesmo, né? Salvei. Show de bola. Agora vamos instalar ele. Caso aparecer isso aqui, ó, você pode confirmar aí de boa, tá? Eu já verifiquei, não tem vírus, tá, família? Então vamos executar mesmo assim. Aqui você clica em sim, caso pedir, né? Show de bola. Vamos apertar em Next. Aqui vamos instalar. Instalou na pastinha OBS e show de bola, né? Agora vamos lá no OBS Studio. Lembrando que quando você for instalar, você tem que deixar o OBS Studio fechado, né? Show de bola. Abrimos o OBS. Agora vamos lá extrair aquele arquivo que nós baixamos também, né? Que é isso aqui, ó. O Input Overlay, que é os presets. Clica com o botão direito do mouse, extrair para. Olha só quantos que tem, né, galera? Tem Arcade, DualSense, né, do PlayStation 5, tem o GameCube, Gamepad, que esse aqui é do Xbox. Aqui tem outros mouse, tem um teclado e tem outros aqui que nós podemos ver juntos, né? Então vamos lá, vamos aqui no OBS Studio, ok? Aqui você deixa como está, né? Cenas e fontes. Vamos aqui no maisinho. Agora vamos clicar aqui, ó, Input Overlay. Ok, aqui você pode colocar qualquer nome, eu vou colocar teclado. Vamos pressionar o botão OK. E aqui você vai adicionar a imagem, que é o primeiro, e as configurações, que é o preset, né? O segundo. Vamos adicionar a imagem. Vamos aqui no explorar. Aqui você vem na pastinha que você extraiu, né? Do input overlay. E aqui você vai escolher qual você quer usar, né? Como eu vou usar o teclado, eu vou escolher um aqui, ó. WASD, né? Eu vou utilizar esse aqui, ó. Tem o minimal, que é só um, que é um teclado mais pequeno, e o full, acho que é tudo, né, galera? Vamos colocar esse aqui, ó. Vamos abrir. Beleza, adicionei, ele vai aparecer aqui, ó, né? E agora vamos aqui no overlay config, né? Vamos clicar aqui em explorar e aqui você vai adicionar o JSON, né? O preset. Então, vamos adicionar aqui um full. Ó, esse aqui ficou bugado porque deixa eu adicionar a outra imagem aqui, ó. Ah, essa aqui, ó, galera. WASD, né? Agora sim, vamos pressionar o botão OK. Ele vai aparecer aqui, ó. Olha só que bacana. E você pode ajustar aonde que você quiser. E conforme você vai apertando aqui nas teclas, ó. Q, W, E, R, A, S, D, F. Shift, Tab e Ctrl, espaço. Funciona tudo. Olha só que bacana. E você pode deixar aqui no cantinho da sua live ou da sua própria gravação. Muito legal, né? Vamos adicionar o mouse. Vamos aqui no maisinho, input overlay, que você escreve mouse, caso queira, né? Vamos aqui no explorar, vamos lá na pastinha do mouse, aqui ó, o mouse, ok? Ah, tem que adicionar o que está amarelinho, tá? Esse aqui é só a imagem, tá? Só o preview, por isso que eu adicionei errado lá. Vamos a clicar aqui em abrir, show, vamos aqui em explorar e vamos adicionar um preset aqui, ó. Esse aqui, ó, olha que bacana, galera. Esse aqui, ó, tem a setinha. Conforme você vai mexer no mouse ou clicando, vai mostrando aí também, ó. Tô girando o scroll, apertando o mouse, apertando aqui do lado do meu mouse tem botões, né? Que também funcionam. O de cima não tá funcionando. E aqui tem a sensibilidade, né? Você pode alterar. Cara, que legal, mano. Oh, cada coisa que eles fazem, né?
Esse aqui é legal. Vamos escolher outro preset aqui, ó. Esse aqui não mostra a setinha do meio, né? Caso você queira, só vai mostrar os cliques, né? E esse aqui no arrow também vai mostrar a setinha. Deixa eu ver se tinha outro aqui. Ah, esse aqui tem uma bolinha no meio, ó. Conforme você vai mexendo, vai mostrando ali também na tela, né? Aqui tem alternative. Vamos ver. Beleza, vamos ver o de baixo. Ah tá, isso aqui tá desmontado. Muito legal também, né galera? Vamos colocar lá esse aqui, ó. Ah, esse aqui não, vamos deixar esse aqui, ó. Beleza? Aí você pode deixar aí na live também, né? Ok, agora vamos colocar o controle, né? Vamos aqui no maisinho, input overlay. Vamos escrever aqui controle. Eu só tenho o controle do Xbox, tá família? Então, vamos aqui nos presets, vamos aqui no gamepad. E aqui você adiciona o seu controle do Xbox, né? Vamos explorar e vamos adicionar o preset. Show de bola, vamos ver se vai funcionar. Eu acho que tenho que adicionar ele aqui. Vamos lá abrir de novo. Ah, sim, tu tem que adicionar o ID do controle, né? Então você clica aqui, ó, e adiciona o seu controle. Vamos ver. Agora sim, galera, olha só que bacana. Olha só, o X, o Y, B, A, a setinha. Aqui os analógicos. Ó, os botões funcionam tudo, mano. Que legal, né, galera? Vamos lá testar um jogo só pra mostrar pra vocês aí. E olha só, família. Estou aqui gravando o Black Ops, né? E conforme eu vou apertando aqui nos botões no teclado, vai também apertando aqui. Vai mostrando aqui pra vocês no preview, né? Funciona tanto em gravação. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. E live stream também, né, galera? Morre. E agora eu vou pegar o controle aqui pra mostrar pra vocês. Saudade de jogar B.O. Agora vamos utilizar o controle. Então, conforme eu vou mexendo aqui no controle, vai mexendo ali também pra vocês, né, galera? No controle eu sou horrível, tá? Não sei jogar no controle, galera. Só teclado e mouse. Beleza? Então, espero que você tenha gostado. Conto muito com seu gostei. Inscreva-se no canal aí também. Ai. Ai, cadê a faca? Cadê a faca? Conto muito com seu gostei. Inscreva-se no canal, ative o sininho. Até o próximo vídeo. Valeu. Lembrando que o link está tudo aqui na descrição para vocês. É isso aí. Valeu. Falou.